realmente é diferente. Eu conheço muito pouquinho da cultura americana, mas no Brasil, na Quaresma, todos os anos se faz a representação da Paixão de Cristo. Sim? Mas eu vou contar uma que não se sai muito bem. No tempo em que as estradas eram poucas no sertão, tangerinos e boiadas cruzavam a região. Entre volante e cangaço, quando a lei era do braço dos jaguns, pau mandado do coronel invasor, deu-se no interior esse caso inusitado. Quando Palmeira das Antas pertencia ao capitão Justino Bento da Cruz, nunca faltou diversão. Era vaquejada, era cantoria, era procissão e romaria, sexta-feira da paixão. Na quinta-feira maior, Dona Maria das Dores, após uma preleção ao lado do capitão, escalava a seleção de atrizes e atores. Todo ano era um Jesus, um Caifás e um Pilatos. Só não mudavam a cruz, o verdugo e os maltratos. O Cristo daquele ano foi Quincas Beija-Flor. Caifás foi Cipriano, Pilatos foi Nicanor. Duas cordas paralelas separavam a multidão para que pudesse entre elas caminhar a procissão. Quincas conduzindo a cruz foi, não foi, advertia o cinturão perverso que com força lhe batia. Era pra bater maneiro, Bastião não entendia. Devido ao grande pifão que tomou naquele dia do vinho que o capelão guardava na sacristia. E Cristo dizia: ô rapaz, com esse quarto devagar, já tô todo encalombado, assim não vou aguentar. Larga a gota pra doer, ou tu para de bater ou a gente vai brigar. Jogo já essa cruz fora, eu tô ficando aperreado. Eu vou morrer antes da hora de estar crucificado. E o pior é que o malvado fingia que não via. E além de bater com força, ainda se divertia. Olha, rapaz, Jesus fazia pouco e dizia: que Cristo frouxo é você que chora na procissão? Jesus, pelo que se sabe, não era mole assim não. Eu tô batendo é com pena. Tu vai ver o que é bom na subida da ladeira. Tá vendo de Fenelon, o couro vai ser dobrado. Até chegar no mercado, a cuíca muda o tom. Pois neste momento, ouvi-se um grito na multidão. Era Quincas que com raiva sacudiu a cruz no chão e partiu feito maluco pra se pegar. Se pegar no tabefe, na cabeçada. Madalena levou queda, Pilatos levou pancada. Deram um cacete e Caifás que até hoje não faz, nem sente gosto de nada. Desmancharam a procissão, o cacete foi pesado. São Tomé levou um tranco e ficou desacordado. Acertaram o cocorado na careca de Timóteo, que até hoje é aloado. Até mesmo São José, que não é de confusão, na ânsia de defender o seu filho de criação, aproveitou a garapa para dar um monte de tapa na cara do bom ladrão. A confusão só terminou quando o doutor delegado interviu e separou: cada santo pro seu lado! Desde que o mundo se fez, foi esta a primeira vez que Jesus foi pro xadrez, mas não foi crucificado. Mesmo em casinha, mas